Olá pessoal, bom dia para vocês. A gente está aqui numa chácara chamada Belo Vale, aqui na cidade de Congonhal. Estou na cozinha e olha a vista maravilhosa que tem aqui na cozinha. Até gosto de levantar de manhã, ouvir os pássaros cantando e a gente aqui cozinhando. Dá até um ânimo assim, além do normal. Aqui tem um fogão a lenha, muito caprichado, com forno. E aqui a gente já tem os milho para assar, cozinhar, fazer bolo e afins. E nossa, como que fala? Nossa caixa de leite. Ali tem mais armários, geladeira. Olha, a cozinha é enorme, mesa. O pessoal tá ali louvando a Deus. Aqui tá um resto de sopa que sobrou de ontem à noite que eu fiz. E aqui tem arroz, chá de gengibre que eu fiz ontem à noite pra gente tomar. Aqui fora tem esse banco lindo de madeira, uma mesinha de enfeite. Não liga para os rodos e as vassouras não, porque faz parte. Essa mesa aqui de madeira. Olha aqui, ó. Logo ali tem umas vaquinhas. Tem um campo de futebol aqui. Ali tem um. Acho que é moinho. Vou ter certeza do que eu tô falando. Um trator velho ali, muito lindo, por certo já foi muito usado. Tem uma rede de voleibol, lá uma carroça. E tem um jardim enorme lá pra frente. Eu vou mostrar aqui, eu vou descer aqui. Vem, Nino, comigo, aqui tá minha calopsita. Vem, Nino, comigo, vem. Vem cá, Nino. Olha ele correndo de mim. Vem cá. Vem cá, senão eu te machuco. Vem cá, vamos passear um pouquinho. Então vou descer aqui. Uma atrás da casa. Choveu bastante, então. E tá bem encharcado. Não dá pra ir no gramado, porque tá bem encharcado. Olha aqui, ó. Que lindo que é esse lugar. Muito lindo. Ali tem a piscina. Bom. Eu tô de tênis, dá pra pisar aqui na grama, mas tem lugar que tá muito encharcado. Perigoso afundar. Vamos subir aqui, aqui tem banheiros. Aqui tem um tanque. Vou mostrar a piscina. Lugar muito lindo, lindo, lindo. A gente esteve aqui o ano passado. Nós gostamos muito, passamos algumas horas aqui. Depois eu vou lá mostrar pra vocês aquela parte. Vou mostrar a piscina. Piscina cheia de flores ao redor. Tem uma rede de madeira lá, uma casinha ali, ó. A piscina para criança, a piscina para adulto. Não vou entrar lá dentro porque não tem necessidade. Tem uma fonte e olha a vista maravilhosa que tem aqui, esse sítio chamado Belo Vale. Vem vindo um pássaro ali, ó. Eu acho que é um pássaro. Então agora nós vamos para outra dependência. Depois eu vou lá na frente mostrar para vocês. Ali tem churrasqueira, aqui nesse salão aqui. Tem churrasqueira, tem pia. Nina, assim você está enganchando meu cabelo. Um lustre muito lindo. Olha, o salão é lindo, bem feito. De madeira, rústico. Os pilares rústicos também, tijolos. Aqui, ó. Tem a churrasqueira, pia, freezer. Aqui outra mesa lindíssima de madeira pura, por certo é alguma madeira de lei que eu não conheço. Aí eu vou descer aqui. Aqui tem a sala de jogos. Salão de jogos, né? Que é. Tem uma mesa de sinuca e essa mesa de ping-pong, que eu já brinquei um pouco ontem. Amo brincar de ping-pong. Aqui tem um lugarzinho especial aqui pra gente sentar, descansar. Ó. Muito lindo, com um quadro rústico feito em madeira, muito lindo para mim, especialmente que amo arte, artesanato. Achei muito lindo mesmo.
Olha só que coisa bem feita. Maravilhoso. Uma mesinha, ó. Olha essa mesinha, feita de madeira, né? De carretel de fio. E um galão de leite embaixo. Eu vi uma outra coisa feita com galão que eu não sei onde foi, lá pra cima. Aqui tem uma chaleira de barro com flores dentro. Muito lindo mesmo. Tudo aqui é lindo, gente. Minha cara. Os vasos. Uma decoração muito bonita. Simples e bonita. Aqui é o carro do irmão. Ali outra mesa grande com um galão também de leite. Aqui tem essa rede que a gente senta aqui. É um balanço, né? Eu sentei ali ontem também. Aqui tem outro lustre. Olha só. Olha o nosso carrinho lá, nossa casa. Nossa casa, nossa vida. Aqui, olha esse tacho plantado essas flores que eu esqueci o nome. Mas ficou simplesmente belíssimo. Muito, muito original. Coisa linda mesmo. Amei isso aqui. Ele tem outros vasos. O lugar aqui, para quem gosta de natureza, é muito lindo. É tudo de bom, tem uma paz. Aqui à frente da casa, ali tem uma mesa de pimbolim. Acho que é pimbolim, não sei bem. Que chegou ontem, mas não tiveram tempo de levar para lá. Precisa de uns homens para descer ela. Tá aqui. Para quem gosta, né? Para os jovens que gostam. Eu não sei nem jogar. Então, para mim não é interessante. Mas para quem gosta, tá aí. É uma boa pedida. Aqui tem um pé de ráfia enorme. Embelezou bem à frente da casa. Ali tem um pé de. Acho que é de dólar. Dinheiro em penca aqui. E o outro eu não sei o nome. Aqui tem essas plantas também. E os irmãos estão lá dentro, louvando a Deus que isso é bom. Tem um coxo antigo, né? Com flores também, as mesmas flores que estão lá no tacho. Muito, muito lindo. E esse lugar demarcado aqui é para pôr. Acho que é para pôr os carros, mas está tão encharcado. Eu não sei se ele demarcou para não entrar carro porque está bem encharcado. Ou se ele demarcou para estacionamento. Não sei. Porque aqui, o ano passado, tinha alguns carros. Esse ano a gente está esperando mais pessoas, porém até agora não chegou ninguém. Só está a gente mesmo. Vou mostrar lá dentro o pessoal para vocês. Estamos em 7. Eu já tô de volta aqui, ó. Eu tô nesse quarto. Não tô dormindo na minha casa. Eu acho que é nesse quarto que eu tô. É, nesse quarto. Deixa eu ter certeza. Aqui é tanto quarto, gente. É, acho que é nesse quarto aqui que eu tô. Muito lindo, a gente acorda, tem uma vista maravilhosa. Imagina pra quem tá lá naqueles, ó. Tá chuviscando. Eu vou ter que sair daqui, senão vai molhar o celular. Ali tem um casalzinho lindo de canarinho na rede de vôlei. Olha, e o cantar dos pássaros aqui. Muito gostoso, gente. Muito bom. Deus é realmente maravilhoso. Maravilhosíssimo mesmo. Vou ter que entrar porque tá chuviscando. Eu tô de volta aqui, ó. Já mostrei toda a área, com exceção lá da entrada. Mas se houver oportunidade, eu vou mostrar para vocês. Vocês estão me ouvindo? Tem uma máquina de escrever, um televisor antigo aqui. Jesus Cristo, calma grande multidão na praia da Galileia. Jesus.
É.